Lamentavelmente, eu venho ocupar a tribuna dessa casa novamente, pela segunda vez, para tratar do mesmo tema, a dívida do Rio Grande e o bloqueio das contas. Bloquear as contas do Rio Grande, o governo federal fez esse bloqueio pela segunda vez, agora em 2 meses, presidente. Lamentavelmente, essa dívida, que não é do governador Sartori, que não é do governo Sartori, que poderia ser do estado do Rio Grande do Sul, presidente, ela vem de longe, era em 1997, menos de 25 bilhões. Foi feito um acordo, ao longo desses 18 anos, nós pagamos cerca de 30 bilhões. E pasme, presidente, estamos devendo para a União 50. É uma dívida impagável. Isso aí por conta do juro, da mãe do juro, do pai do juro, do avô do juro, do juro, do juro. É inaceitável. Parece aquelas compras... Antigamente, quando a gente via o drama do trabalhador pagando a casa própria e não terminava nunca o pagamento. Por isso, eu tenho que vir aqui e brigar, presidente, com todas as forças, porque essa dívida, na minha visão, presidente, já está paga. Devia 25, pagou 30 bilhões, está paga. O Rio Grande não deve. Aliás, o Rio Grande tem a ver da União, porque nós fizemos obras lá, presidente, na Suscino Piratini, do Polo Petroquímico. Mais do que isso, a Lei Candir, o governo federal não pagou para nós e nós estamos em haver. Estão explorando o Rio Grande, estão explorando o seu filho lá do Sul. O Brasil precisa, presidente, o Brasil precisa acordar. Até porque, sabe o que ele fez? Agora, 2 anos atrás, perdoou a dívida de 12 países da África. Eu apontei alguns, o Congo, a Tanzânia, Zâmbia, Senegal, Costa do Marfim, Guiné, Senegal, Sudão, 12 países lá da África, presidente, com a dívida perdoada, mais de US$ 1 bilhão, e do Rio Grande não tem dó. O Brasil faz o papel daquele pai que cuida da vizinhança, mas trata muito mal os seus filhos. Nós estamos sendo muito maltratados. O Rio Grande está com vontade de virar Farroupilha de novo, presidente, de ir para as coxilhas da onde que nós queremos, mas que dá gana, que dá vontade, presidente, de a gente agir e reagir. Olha o que fizeram com a Petrobras. Eu vou fazer, para encerrar, presidente, um apelo à presidente Dilma, que conhece o Rio Grande, que trabalhou lá no Rio Grande, que é funcionária pública do estado do Rio Grande do Sul, sabe a penúria que o estado vive. Libere as contas do Rio Grande, presidente Dilma, porque lá a verba está aqui nem coberta curta. Se tem para os pés, falta para a cabeça. E se tem para a cabeça, falta para os pés. Se paga a dívida com a União, não paga os funcionários. O governador está lá da sala para a cozinha para arrumar os trocos, para pagar os funcionários parcelado. Isso não é aceitável. O Rio Grande, volto a repetir, não pode se pôr de joelho. Isso para nós, presidente, é a vergonha da vergonha. É quem tinha vergonha, perdeu a vergonha e virou sem vergonha. Repito isso 1000 vezes, porque nós, gaúchos, ainda temos vergonha na cara, autoestima, e temos coragem suficiente para levantar a voz e dizer que nós não aceitamos esse tipo de tratamento com o Rio Grande. Muito bem.